Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e a gente tá aqui, mano, pra um videozinho diferente. Mas antes, assim ó, já peço do fundo do meu coração, deixa o teu like, se inscreve no canal se tu ainda não for inscrito, porque galera, é um vídeo especial, um agradecimento. É um vídeo pra mostrar a nossa próxima meta, o que a gente conquistou, o que a gente não conquistou, o que a gente tá querendo, mano. Vocês viram que eu tava um pouquinho mais ou menos, né? Um pouquinho meio afastado, não gravando tanto, não postando tanto, mas vai voltar. Eu estou fazendo bastante lives, na verdade, né? 3 horas, 2 horas de live. Mas eu acho muito importante continuar com os vídeos e as sagas que a gente já estava fazendo antes, né? É uma coisa que eu gosto, uma coisa que me faz muito bem, inclusive, e eu curto a Fu demais. Então a gente vai estar fazendo isso, vai estar voltando com isso, e é isso. Antes de mais nada também, já peço todo mundo me segue no Instagram, mano, dá aquela força lá pro seu criador de conteúdo, arroba Rafa Nunes com SZ, tá na descrição também, tá? Mas enfim, o que eu quero mostrar pra vocês, onde a gente chegou e onde eu quero chegar. Simplesmente, mano, simplesmente o canalzinho Rafa Nunes tá com 30,7 mil inscritos, mano. É, tá com 30 mil, vou dizer aqui, ó, exatamente pra vocês. Olhando, 30.759 mil inscritos na data, na data de hoje, 26 de março de 2023. Eu gosto de gravar, eu tomei coisa, mano, daí tá me dando soluço. Mas enfim, eu gosto de gravar esse tipo de conteúdo pra mostrar pra mim mesmo no futuro. Tipo, ah, mano, eu gravei esse vídeo, essa era a minha meta. É sempre bom a gente ter metas, onde a gente quer chegar. Simplesmente gravar e por gravar a gente não, né, não evolui, parece. Mas enfim, a gente atualmente tá com quase 3 milhões de visualizações, gente. Tá com 2.955. É pouco, é. Inclusive eu preciso atualizar aqui, ó. Tem que botar um certinho, hein? Você tá maluco. Nossa próxima meta é 20 mil inscritos. É 50 mil inscritos. Desculpa, regredi. Nossa próxima meta é 50 mil inscritos. Sim, eu vou tá fazendo de tudo agora pra bater ela. Não sei se esse ano, se ano que vem, mas a gente vai estar fazendo o possível aqui, criando conteúdo, fazendo muito Reels, TikToks, Shorts, tudo que tem que fazer, dancinha, divulgando em tudo que é rede social. Você tá maluco, mano. Os vídeos, eu tenho que dizer, ó, tá fraco. 12 dias atrás, 10 dias, 4 dias, 4 dias. Vou fazer com maior frequência, prometo pra vocês, conteúdo de jogo, conteúdo Nerd Indica, unboxing, review, o que a gente sempre fez, e a gente fazia muito, mano, muito. E eu dei uma fraquejada, né, uma paradinha. Mas vou dizer pra vocês, o ao vivo, ó, 4 dias, 7, 9, 2 semanas, a gente tava fazendo muito, mano, muito, muita live. Também essa semana que passou, deu uma esfriada, shorts também, saindo direto, shortzinhos bem engraçados. Tô tentando, né, fazer shortzinhos diferentes, engraçados. Shortzinhos de Priston Tale Brasil, que eu adoro, oh my god. A nossa querida Nerly ao Cubo, né. Enfim, mano, tem muito conteúdo aí. Tô fazendo alguns memes. Dê uma olhadinha nesses últimos aqui, mano, ficou bem engraçado. Quando você é um adulto e resolve virar gamer, essa é a vida do trabalhador brasileiro. Cara, tô tentando de tudo que é jeito. Os shorts eu tô postando aí, eu acredito que tá fazendo um sucessozinho, né? E eu curto, mano, curto demais. Então, nossa próxima meta é sim 50 mil inscritos. Vamos pular da meta de 30 mil pra 50 mil. Vocês sempre viram nos vídeos, até a gente bater 30 mil, que era a hashtag vem30k. Mano, a gente bateu. Esses tempos eu tava analisando, mano, por que eu tô usando essa hashtag se eu já tô com quase 31 mil inscritos, tá ligado? Então, mano, botei a meta, 50 mil inscritos. A gente vai conseguir, mano. A gente chegou até aqui, tá ligado? Criando muito conteúdo. São mais de, ó, aqui, ó, 2,8 mil vídeos, gente. Quase 3 mil vídeos no canal. Entre shorts, review, unboxing, gameplay, lives, tudo conta. Quase 3 mil vídeos. E eu tenho certeza que a gente vai conseguir muito mais que isso. Enfim, gente, só tenho a agradecer, falar que essa é a nossa nova meta. E vou fazer de tudo pra tá alcançando, mano. Eu conto com a ajuda de vocês, da comunidade, do fundo do coração, a gente vai conseguir, mano. Tem, assim, ó, o canal é bem diversificado, tá ligado? Tem várias playlists, eventos. Cara, tem de tudo. Não tem uma coisa só, tá ligado? Não posso dizer, ah, gente, é só isso meu canal. Não, mano, é de tudo mesmo.
Uma coisa que eu gosto de fazer muito, que eu já falei, é o Nerd Indica. Tem aqui, ó, Nerd Indica, que eu indico produtos pra vocês, eu falo diferença, qual a melhor placa de captura, melhor iluminação. Quando eu compro uma coisa, faço um reviewzinho e etc, tá, gente? Então, do fundo do coração, quando vocês forem comprar alguma coisa, olhem o Nerd Indica. Ah, Rafa, mas o que tu tá querendo, o que eu tô querendo comprar não tá no Nerd Indica. Mas vai no Nerd Indica, clica no link lá, que você vai estar me ajudando, mano. Eu sou afiliado da Amazon também. Ou então vai no Nerd Indica ou qualquer outro vídeo e fala: Rafa, faz um Nerd Indica do celular tal, do produto tal, que eu quero comprar e eu quero ver se é bom, se não é. Eu vou estar analisando e trazendo pra vocês, beleza? Mas tirando isso, mano, vlog raiz, a gente tá trazendo aí, ó. Foi até bastante, mano. Uma coisa que eu sempre curti trazer, tá ligado? E eu voltei a trazer, mano. Voltei a trazer pro canal, eu acho bem interessante. Esse aqui temos um novo morador na Mansão Nunes. Vocês precisam ver essa fofura. E é isso, gente. Não tenho muita coisa pra falar. Só que a nossa meta, 50 mil inscritos. Vamos conseguir. Vamos reviver esse canal. Postar vídeo todo dia. E era isso, mano. Gostaria de agradecer. Deixa eu só voltar aqui. Agradecer a cada um que fez a gente chegar até os 30.759 inscritos, mano. É muita gente. São muitos vídeos. Quase 3 mil vídeos. Nem eu acredito, mano. Você tá maluco. Se eu pegar desde que eu comecei, um ano tem 365 dias, não sei quantos vídeos eu fiz por dia, mano. É uma conta assim que não bate, tá ligado? É muito vídeo, gente, é muito vídeo. Mas eu fiz isso por vocês, tá ligado? Então, gente, muito obrigado de coração. 50 hashtag, mano. Quero ver todo mundo botando hashtag bem 50k, mano. Compartilha o canalzinho do Rafa, que o Rafa voltou com tudo. Então, gente, muito obrigado, deixa o like, me segue no Instagram, @RafaNunes, eu espero vocês lá. Valeu, falou e fui!